we are not afraid. Although we know there's much to fear, we were moving mountains long before we knew we could. Deixa eu ver se ficou bonito, gente. Ai, maravilhosa. There can be miracles when you believe. Pouquinho, hein? Tá pouquinho. You can achieve when you believe. Ficou linda, deixa eu ver. Ai, fica até brilhinho, tá maravilhosa. Agora vai com o pincel. Esse também. Esse é o gloss. Esse é o gloss. Esse tá baixo, hein? Eu tá baixo. Eu tô passando dois. No way, yet now I.